Boa tarde, a paz do Senhor, é um prazer muito grande estar aqui podendo apresentar mais um pedacinho do meu CD, Som de um Louvor, composição da cantora Ângela Cristina. Eu, com muito prazer, apresento... Eduardo Silva. Vamos lá! Solte o som do seu louvor pra chegar até os céus. Abra os braços e adore a Jesus, meu Salvador. Não importa a sua idade, nem a raça, nem a cor, todos que têm fôlego adore ao Senhor. Esteja na sua garganta um verdadeiro som de adorador. Eu te convido, louve, adore, exalte este Deus. Este é o momento de você se entregar. Com minha voz exalto e engrandeço o seu nome. Vamos louvar. Louve esse Deus soberano. Louve esse Deus que é poder. Louve ao Deus das nações. Louve esse Deus, sua glória é sobre nós. Amém. Oh, glória a Deus.